Estou de volta para mais uma live dentro da Semana da Aprovação em Concurso de Cartório. Deixa eu ver quem são os primeiros que vão chegar por aqui. Bora ver. Hoje nós vamos receber aqui a Samara de Santa Catarina, doutora Samara de Santa Catarina, para ela falar como está sendo a caminhada dela no concurso de cartório. Vocês vão gostar dessa entrevista aqui. Eu tenho certeza que muitos de vocês vão se identificar. Muitos mesmo. Agora é o seguinte. Cadê o botãozinho do coração, gente? Não tá funcionando aí para vocês, não? Aqui no cantinho da tela de vocês tem um botãozinho assim, um formato do coração. Você pode ficar batendo nele. Ou não sei se você sabe, você pode segurar. Se você segurar, ele vai metralhar. Você segura assim 5 segundos que ele metralha o coração. Faz o teste aí. E você tem que ficar rolando durante toda a live, tá, gente? Durante toda a live. Olha a Francília aí, da família da aprovação. Mila na área, Douglas, galera em peso chegando aí. Boa, moçada. E aí, quem tá afim de aprender como passar no concurso de cartório? Quais são as melhores estratégias para a primeira fase, para a segunda fase, para a prova oral? Quem está afim, pessoal? Para você que está chegando agora, deixa eu te avisar que essa é mais uma live, a live 2. A live 2, 2D27 da Semana da Aprovação em Concurso de Cartório, Resgate dos Aprovados. Então, olha só, live 2 de 27... da Semana dos Aprovados, da aprovação em concurso de cartório, que tem por tema o resgate dos aprovados. E aí, só para você saber, todos os dias, a começar de hoje, live às 6, live às 12, live às 18. Live às 6, live às 12, live às 18. Todos os dias, durante 9 dias consecutivos. Essa é a Semana dos Aprovados, da aprovação em concurso de cartório. Essa live das 12, eu sempre vou falar com alguém que já fez concurso de cartório, que está fazendo concurso de cartório, para poder fazer você se sentir bem pertinho da aprovação, para você saber como que o cara passou, se ele reprovou, como é que está a caminhada. Não necessariamente eu vou trazer aqui titulares de cartório. A doutora Samara de Santa Catarina, que vai falar com a gente, ela ainda não assumiu o cartório, mas ela já tem uma experiência bem interessante nesse concurso. E por isso que eu pedi para que ela falasse com a gente hoje, justamente para você conhecer uma pessoa que está no meio da caminhada, com uma pessoa que já tem resultados, mas que ainda não assumiu, porque isso vai fazer você se identificar e perceber que você pode literalmente trilhar o mesmo caminho. Então, com certeza, você vai acertar com o erro dos outros. Essa é a nossa intenção dentro da Semana da Aprovação em Concurso de Cartório. Se ligou? Então tá. Doutora Samara, ó, vou chamar a doutora Samara, só que é o seguinte. Eu quero que você agora comigo, todos vocês que estão ao vivo, eu quero que vocês peguem aqui, ó, esse aviãozinho. Eu quero que vocês peguem aqui, ó, esse aviãozinho, e cada um, vou pedir um favor, envie para 10 pessoas. Ó, tem gente que perdeu a live das 6 da manhã, hein? Para de perder a live das 6 da manhã, rapaz. Acorde, coloca despertador, amanhã tem de novo. Todos os dias, 6, 12 e 18. Vamos pegar esse aviãozinho aqui e mandar para 10 pessoas. Eu vou mandar para 10 pessoas e você manda aí para 10 pessoas, vai. Mandei para uma... peraí. Opa, caiu. Ó, mandei para 1, 2, 3, 4, 5... deixa eu ver, 6, 7, 8, 9, opa, calma aí, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, caceta, na hora que eu tava mandando, vem a atualização de caceta de operadora, eu quero saber de operação de operador, de operadora, nada, quero mandar meus aviãozinhos aqui, ó, já mandei aqui pra... Legal, mandei pra 25 pessoas. Quero ver quem vai mandar pra mais aí, hein? Mandei pra umas 25 pessoas. Legal?
Legal, show de bola. Vamos lá. Vamos falar sobre algumas coisas que vão fazer total diferença na sua preparação para concurso de cartório. Ok? Se ligou? Então, repito, hoje é o dia... Hoje é a live 2 de 27 da semana da aprovação em concurso de cartório. Quero ver se você aguenta até o final, hein? Legal. Vamos lá, senhores. Deixa eu ver se a Samara já está por aqui, se ela já está na área. Pam, pam, pam. Olho no lance. Pera aí. Pronto, achei. Só um minutinho aqui. Acabei de chamar aí. Aceitei pra gente. Doutora Samara Rampinelli. É Rampinelli que fala, Samara? Sim, Rampinelli. Acertei de primeira? Acertou. Boa tarde, querida. Boa tarde, Paulo. Primeiro, eu quero te agradecer por estar aqui. Porque a grande verdade é a seguinte. Eu comecei a fazer concurso de cartório em 2013. E mais ou menos ali em 2017, 2016, eu comecei a propagar o concurso de cartório para o Brasil inteiro e dar muitas dicas gratuitas no meu canal do YouTube, dicas que inclusive você consumiu bastante, se não todas, né, Samara? Sim. E esse concurso, ele literalmente é um concurso onde a galera não gosta de compartilhar informações. É cada um por si, Deus por todos. Então tem gente que fala que eu estou inflacionando o concurso de cartório, estou trazendo concorrentes. Tem uma pessoa que vai me dar entrevista, que é aí do teu estado, a doutora... Ai, ai, ai. Como é que é o nome da lá de Santa Catarina, Rogério? Daqui a pouco eu lembro o nome dela. Ela falou assim, Paulo, eu vou dar entrevista para você, mas você sabe que a gente está inflacionando esse concurso, né? Pois é. Porque, Samara, tem gente que até hoje acredita que o concurso de cartório passa, que o cartório passa de pai para filho, não sabe que... não sabe que desde 1988 tem concurso. Então, vamos falar sobre isso, né? Sim. Samara, ó... Eu vi aqui que você passou 2 vezes na primeira fase do Rio Grande do Sul, 2 vezes na primeira fase de Santa Catarina. Inclusive, na verdade, no concurso 2015 do Rio Grande do Sul, você passou em todas as fases, acabou não assumindo, mas passou em todas as fases. Passou Sim. no concurso de Santa Catarina, na primeira e segunda fase, aquele concurso de 2012, excelente concurso, né, de 2012, e ficou lá na prova oral. Pelo que eu vi, e tá aprovado agora nesse outro concurso do Rio Grande do Sul, que tem alguns amigos meus, inclusive juízes, que reprovaram nessa segunda fase aí que você passou. Tá aguardando Sim, aí a prova. Sim, segunda fase bem difícil. Essa foi, eu acho que uma das mais complicadas, né? Uma das mais complicadas dos últimos tempos. O pessoal perguntou por que ela não assumiu. Ela ficou numa posição que quase deu para assumir o cartório, mas não chegou. Não chegou. Chegou ali pertinho, né, Samara? Mas não deu para subir. E por isso ela continua na estrada para chegar até a titularidade. Samara, mas me diga uma coisa. Vou começar perguntando o seguinte: como começou o seu interesse pelo concurso de cartório? Então, eu comecei a me interessar pela área cartorária quando eu comecei a trabalhar de escrevente autorizado no cartório da minha cidade, que é em Sombrio. Aí que eu conheci a atividade notarial e registral, e quanto mais eu fui conhecendo, mais eu gostei e mais eu tinha interesse de estudar. E admirava as pessoas que eram titulares de cartório, assim como admiro até hoje, porque eu acho que é uma profissão muito honrada, muito importante para a sociedade.
E conhecendo essas pessoas melhor e a dedicação que elas tiveram para estar ali, um cargo, um concurso extremamente difícil, que requer muita dedicação, eu comecei a admirá-las e verifiquei que realmente elas faziam por merecer estar ali, sabe? Aquela coisa que tu sempre fala, né? Que se a gente quer ser bem-sucedido, a gente tem que andar com pessoas bem-sucedidas. Então eu comecei a seguir essas pessoas que eu admiro. E trabalhando na área, eu me deparei com uma realidade no direito que eu não conhecia, porque a gente não aprende nada na faculdade a respeito de direito do Nada. trabalho registrado. Não tem uma cadeira, não tem uma matéria de cartório na faculdade, deveria ter, né? E só conheci isso depois que eu terminei a faculdade, eu estava no final da faculdade que eu comecei a trabalhar no cartório. E aí eu já comecei a estudar e a entrar nesse mundo de concurso de cartório. Legal, sensacional. É engraçado, essas histórias de pessoas envolvidas com cartório geralmente tem a ver com alguém que ou trabalhou no cartório, conhece alguém muito próximo, ou no máximo trabalhou ali na corregedoria. É engraçado, né? Porque realmente é pouco divulgado. O pessoal pergunta de vez em quando para mim: onde é que eu fico sabendo dos editais para concurso de cartório? Aí eu falo: entre meus grupos do WhatsApp, que é mais rápido do que você ficar sabendo pelas bancas, porque realmente ainda hoje é pouquíssimo divulgado, né, Samara? Você fez um concurso, por exemplo, de 2012, esse que você ficou aí na prova oral. Esse concurso, por exemplo, eu não fiquei sabendo do concurso de Santa Catarina, eu só comecei a fazer em 2000 e 2013. Então, assim, muito pouco divulgado. Você percebe alguma diferença de divulgação? Não por parte dos grupos do WhatsApp ou vídeos no YouTube, mas por parte dos tribunais. Você percebe alguma diferença de 2012 para cá? Eu acho que de lá para cá o concurso de cartório ele vem se tornando cada vez mais assim, digamos, popular, né? Antigamente quase ninguém prestava esse tipo de concurso, todo mundo achava que era impossível. Mas eu não sei, assim, eu senti uma melhora nessa na divulgação, mas é como tu falou, né? Quanto menos tem gente que pensa que quanto menos gente souber, menos concorrência, né? Que não compartilha as informações. Mas eu acho que a partir de então tanto que a gente começou a ficar sabendo de editais de outros estados, não só do estado que a gente mora, mas eu acho que sim, que aumentou a divulgação dos concursos para cá. Mas comparando com outros concursos, também do Poder Judiciário, de outras áreas, é muito pouco divulgado. Samara, é muito louco isso, né? Muito louco. Porque, assim, se fosse um concurso desconhecido, das pessoas que não são formadas em direito ou que trabalharam 10 anos, tudo bem. Mas quando eu falo que esse concurso ele é pouco divulgado, inclusive, entre os bacharéis em direito. Exato. Tem gente que pergunta assim: hoje nosso curso lidera a preparação para a primeira fase de concurso de cartório no Brasil. E alguns amigos chegam e falam: Paulo, legal, você lidera essa preparação aí, mas tem pouca gente para estudar para esse concurso. Eu falei: não. Eu falei: por quê? Eu falei: cara, porque o meu público é 1 milhão de pessoas. Ele: como assim 1 milhão de pessoas? Eu falei: cara, no mínimo são 1 milhão de pessoas formadas em direito no Brasil. Todas elas podem fazer esse concurso. Ou mesmo as pessoas que estão estudando. Porque, na verdade, você só precisa de ser bacharel em direito, não precisa nem da OAB, só precisa ser bacharel em direito quando você vai assumir. Então, se a Samara começa a fazer o concurso para cartório no quinto semestre, você já deve ter visto pessoas assim, né, Samara? Cara, no quinto semestre já começa a fazer concurso de cartório, quando ele é chamado, ele já é bacharel em direito, ele assume o cartório e olha que coisa linda. Terminou de formar e literalmente já assume um Inclusive, cartório. Paulo, quando eu fiz esse concurso de 2012, eu ainda não estava formada, eu estava no meu último ano de faculdade. E aí eu estava fazendo a OAB, o concurso de cartório. E TCC, as três coisas juntas. E eu pensei assim, ah, eu vou fazer, eu gosto da área, eu comecei a ler muito a Lei Seca para fazer a primeira prova, mas eu fui sem expectativa. E quando eu passei na primeira prova, eu passei junto com a prova da OAB, na primeira fase saíram os dois resultados, e aí eles marcaram a segunda fase do concurso e a segunda fase da OAB no mesmo dia. E aí eu ia ter que escolher se eu Nossa, fazia OAB ou concurso.
Exato. Mas Caraca. acabou que o concurso foi suspenso e eu consegui fazer as duas segunda fases. Mas às vezes acontecem essas coincidências. Graças a Deus eu Pessoal tá perguntando, eu tô vendo que o pessoal tá bem novinho ainda no negócio. Não tem limite de idade, tá, gente? Para concurso de cartório. Eu sei que a Samara tá parecendo muito velha e talvez vocês estão pensando que ela não tem mais idade para fazer. Não tem limite. Inclusive, isso é questão de prova recorrente. Inclusive, segunda fase, né, Samara? De vez em quando o pessoal pergunta se existe aposentadoria compulsória para os titulares de cartório. O STF já decidiu que não. Segunda fase do concurso do Mato Grosso caiu. Samara, cara, então assim, vou aproveitar para te perguntar sobre essas primeiras fases aí, porque o que acontece? Tem muita gente aqui que está me assistindo que quer fazer o primeiro concurso. Ó, tanto que tem gente que está perguntando aqui, qual o salário? Quando você vê a pergunta assim, você sabe que a pessoa está bem no início, né? Concurso, o cartório, gente, só para vocês saberem, pensa no cartório como se fosse uma empresa, tá? Nós somos remunerados pelos chamados emolumentos. Então, é como se fosse, pensa aí, de forma bem simples, no supermercado que tem na esquina da sua casa, tá? Ele fatura R$ 50.000 no mês, aí paga os funcionários, paga imposto, depois de pagar tudo, inclusive pro tribunal, uma taxa, aí o que sobra fica para o titular do cartório, tá? Então pode ser que seja 5, pode ser que seja 10 mil, pode ser que seja 20, pode ser que seja 30, pode ser que seja 40, pode ser que seja 50 e pode ser que seja um valor que de repente não desça nesse horário aqui, e aí então não vou falar. Então você tem desde cartórios que tem baixo faturamento até cartórios que tem alto faturamento. Mas vai ter uma aula dentro da semana do cartório só sobre isso. Hoje eu quero explorar aqui a experiência da Samara. Porque assim, Samara, quando você passou na primeira fase, você passou logo quando estava formando, né? Então, Sim. foi muito louco. Como é que você conseguiu isso? Você pegou todas as doutrinas, leu as 2.000 páginas de civil, 2.000 páginas de penal, 2.000 páginas de... Fez a prova? Como é que foi a tua preparação lá? Não, não, não. Eu acho assim, ó, que a primeira fase do concurso ela é mais leitura da lei seca. É claro que sempre é importante quem consegue se aprofundar na matéria, que tem tempo para isso, que o tempo hoje é muito precioso, todo mundo tem pouco tempo. Mas a minha dica para a primeira fase é leitura da lei seca e fazer muitas provas, muitos exercícios, muitas questões. Exercício. Foi dessa forma que eu consegui passar para a primeira fase, né, antes mesmo de me formar na faculdade. Porque, na verdade, eu estava fazendo o TCC, fazendo a OAB e o concurso. Então, não tinha tempo para ler doutrina. Então, mesmo foi a lei seca e as questões que me ajudaram a fazer a primeira fase ser aprovada. Exatamente, show. Então, ó, primeira chave que eu quero que vocês anotem aí que a Samara tá dando para vocês. Ela que passou antes de se formar no, na primeira fase do concurso de cartório lá em Santa Catarina. Cara, hoje inclusive pela manhã eu estava falando sobre os atos aprovados em concurso de cartório e sem dúvida alguma, cara, se você está começando, não caia na cilada dos grandes livros. Não caia na cilada de pegar um livro de direito civil de 2.000 páginas e falar, não, como esse concurso aqui tem muito juiz, promotor, delegado que faz, não, cara, simplicidade. Ó, leitura, ó, você acabou de ouvir aí, leitura de lei seca, o que é doutrina e jurisprudência, cara, doutrina, ó, sinopses, jurisprudência. Cara, atualizando ali naquele, inclusive no site que depois eu vou citar para vocês aí, que dá para você fazer uma busca rápida, mas coisa de 30 minutos por dia dá para você ficar atualizado na jurisprudência. Você vai ler no máximo sinopses para a primeira fase e leitura de lei seca, além do prato principal que você sabe que eu adoro, né, Samara, que é a resolução de questões. Mas por Questões. que que a resolução de questões faz tanta diferença, Samara, para quem está se preparando para uma primeira fase? Vamos falar sobre isso, até porque você acabou de passar na primeira fase também do Rio Grande do Sul e passou da outra vez também. E esse é um concurso que traz muitas dificuldades para a galera na primeira fase, o concurso do Rio Grande do Sul. Por que que é Então, no meu importante? ponto de vista, as resolução de questões para a primeira fase, elas ajudam muito porque a gente vai pegando o estilo da banca, né? É muito importante estudar a forma como a banca formula as questões do concurso. E a gente vai pegando o jeito de fazer a prova.
E muitas vezes a gente percebe que as questões se repetem. Quando começam a fazer muita questão de concurso, muita questão, a gente veja que não é impossível. Que, eu já lembro de já ter respondido essa questão em outra prova. E aí a gente vai pegando o fio da meada. E quando tu chega na hora de fazer a prova, não fica pela surpresa. Ah, meu Deus, eu não sei responder esse tipo de questão, eu nunca vi isso. Não, porque já tá treinado, entendeu? Então, eu acho que isso ajuda bastante. Também ajuda a ganhar tempo, porque a gente sabe que na hora de fazer a prova o tempo voa e não dá para perder muito tempo em uma questão só. Então, tudo isso é o conjunto, né? A gente vai pegando o jeito de fazer a prova para chegar na hora e conseguir resolver bem. Perfeito. Samara, sabe uma coisa que eu já observei em você que é bem interessante? Tanto da vez que você passou na primeira e na segunda fase, para quem está chegando agora, Samara, passou na primeira e na segunda fase, praticamente ali antes de formar mesmo, em direito, acabou ficando na prova oral lá em Santa Catarina, num concurso que foi disputadíssimo. Grandes lendas do concurso de cartório passaram nesse concurso de 2012. Fiquei por 0,3, Paulo, na prova oral. 0,3? Meu Foi. Deus do céu! 0,3, olha que louco! Daqui a pouco a gente, inclusive, fala sobre isso. Sim. E assim, Samara, lá você estava envolvido com TCC, estava envolvido com prova do OAB, e agora, por exemplo, no Rio Grande do Sul, que você passou, está aguardando a prova oral. Eu já conheço sua vida, eu sei que você não é aquela menininha que fica dentro de casa só com os livros estudando. Então, fala sobre a Não. compatibilidade de você estudar para o concurso de cartório e ao mesmo tempo trabalhar e de repente até passar a ganhar dinheiro para você estudar, que foi o que acabou acontecendo Exato. com você, né? Então, ao longo dessa minha jornada de estudo para concurso de cartório, eu fiz alguns cursos, fiz os cursos do Paulo também, que me ajudaram muito. E eu percebi que a atividade notarial e registral, a atividade cartorária, é o que realmente eu gosto de fazer. Mas eu também percebi que eu não poderia esperar a minha aprovação e esperar assumir um cartório para minha vida começar, né? No começo eu sofri muito por causa disso e sofri por muito tempo, porque aí a ansiedade mata a gente, Paulo. E concurso de cartório, para quem já está na área, sabe que é complicado, é demorado. Para quem está entrando aí agora, não estou aqui para dizer para vocês que é um concurso fácil, porque não é, não. Além de ser uma prova de alto nível, uma prova extremamente complexa, tem alguns entraves que quem está na área sabe, que muitas vezes o concurso é suspenso, as provas são anuladas, como foi agora a última prova de Santa Catarina, a última prova escrita do Rio Grande do Sul. Mas apesar de tudo isso, quem gosta da atividade, quem realmente faz o que gosta e tem um objetivo na vida, Paulo, essas coisas a gente passa por cima e servem para nos deixar mais fortes. E foi assim que eu continuei estudando e eu percebi que eu precisava fazer alguma coisa da vida para ganhar dinheiro para poder continuar estudando para o concurso, né? E como eu gostava muito da área, eu já trabalhava no cartório na época, eu resolvi partir para o outro lado, né? Eu não sou mais escrevente hoje, eu sou advogada e eu comecei a advogar na área notarial registral. E hoje eu presto assessoria jurídica para cartórios, eu ajudo os cartorários a resolverem problemas jurídicos dos cartórios e também, desculpa, presto assessoria jurídica na parte de regularização de imóveis, nos trabalhos que as pessoas precisam apresentar perante o cartório, enfim. Hoje eu consegui. Com os meus estudos para concurso, eu aproveitei isso, então, né? Nada em vão, tudo é aproveitado. Eu aproveitei essa minha experiência, esse meu conhecimento e apliquei na minha profissão. Então, hoje eu consigo Exato. ganhar dinheiro fazendo o que Para eu gosto e estudar. continuo estudando para cartório. Como tu falou, Paulo, eu não fico o dia inteiro só lendo livro de cartório. Mais ou menos, porque eu presto assessoria para cartório, meio que o meu trabalho se mistura com os meus estudos. Porque nessas assessorias que eu presto, muitas vezes eu tenho que resolver questões, pesquisa de jurisprudência atual de cartório, muitas vezes eu passo o dia inteiro pesquisando essas coisas, mas porque eu consegui conciliar o meu trabalho com os meus estudos. Trabalho bastante, trabalho das 8 da manhã às 8, 9 da noite, às vezes consigo terminar mais cedo, só que eu reservo um tempo para continuar estudando.
Eu não vou te dizer que o meu estudo é contínuo e ininterrupto e que eu nunca parei. Na verdade, a vida não é assim, a vida real não é assim, né? Muitas vezes acontecem determinados fatos na vida da gente que nos limitam. Porém, o importante é a gente persistir. Muitas vezes eu tive que parar por motivos de doença, de problemas familiares, são coisas da vida real. Coisa exata. Muitas vezes eu desanimei, mas eu acho que o mais importante é voltar. Então, hoje eu procuro organizar minha vida para que eu tenha o meu período de trabalho e também tenha o meu horário de estudo, porque apesar de trabalhar na área, eu preciso ler a legislação, eu preciso fazer questões, eu preciso estudar jurisprudência, né? Preciso, muitas vezes, como eu já estou numa prova oral, ler a doutrina, me aprofundar no assunto, né? Porque agora no Rio Grande do Sul eu vou para essa terceira fase, mas é assim, é persistência. Perfeito, perfeito, Samara. Olha só, é uma importante leitura para a galera que está conhecendo agora. Deixa eu mostrar uma coisa para vocês. Na época que a Samara começou, ali até 2012, talvez ali até 2014, 2015, era quase que uma regra demorar 2, 3, 4 anos para alguém assumir. Hoje, assim, de uns 3, 4 anos para cá, a gente teve gratas surpresas, né? Por exemplo, em 2014, nós tivemos o concurso do Mato Grosso do Sul, que terminou em menos de um ano. Nós tivemos o concurso do Distrito Federal, que foi mais ou menos um ano e meio, um pouco menos de Nossa, 2 anos bom. para poder concluir. Nós tivemos o concurso de Rondônia, onde eu, inclusive, fui um dos 10 primeiros colocados lá, que terminou entre a publicação do edital e o pessoal assumindo, menos de 2 anos. Aí nós tivemos o concurso do Ceará, inclusive tem alguns alunos meus que são bem sortudos, o primeiro concurso que eles fizeram na vida, Samara. Os caras, além de passar, os caras assumiram em menos de 2 anos. Tava com dezenas de alunos lá no Ceará. Eu até falei que a Samara ainda não assumiu, porque ela fez uma opção a princípio de fazer os concursos no Sul, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, não sei se ela fez Paraná, e os concursos do Sul, Paraná até que teve um concurso 2014, que já encerrou e já está tendo outro. Rio Grande do Sul começou 2015, terminou basicamente 2019, né, Samara? Basicamente Foi, 2019. 5 anos. E nós temos esse agora. Então, assim, hoje você tem concursos que terminam em um ano, concursos que terminam em dois, concursos que terminam em três, outros que continuam terminando em quatro, continuam terminando em cinco. Então, por isso que eu dava uma dica hoje de manhã. Se você quer assumir rápido um cartório, você tem que aumentar as suas possibilidades. Como você aumenta isso? Fazendo um concurso em vários estados. Hoje à noite, inclusive, às 18 horas, eu vou fazer uma live só para falar. Eu vi o pessoal perguntando aí, só para falar dos próximos editais. Eu vou falar onde que estão essas tais 1.619 vagas que eu falei para a galera no ano de 2019 e 2020. Vocês vão ver, eu vou falar com detalhes, vou mostrar dados, vou mostrar bancas que foram escolhidas, como a Banca do Goiás, que foi escolhida recentemente. Não sei se chegou a ver que vai ser a Vunesp, viu, Samara, que vai fazer Goiás, a banca que fez o concurso aí que você está aprovado no concurso do Rio Grande do Sul, FGV, Sim, né, autorizaram a contratação da grande FGV para fazer Santa Catarina, né? Santa Então, assim, Catarina. só que essa visão da Samara é uma visão muito inteligente, porque o que acontece? Nós estamos falando de um concurso top em todos os sentidos. Se você entra num cartório que não dá um alto faturamento, olha só que interessante, olha só que interessante. É a chance de você assumir uma vaga que, às vezes, um cara que é juiz, que é promotor, que é delegado, que está melhor colocado que você, ele não vai assumir. Você entra, fica lá 2 anos e já pode disputar concurso de remoção ou pode aumentar o faturamento do cartório, coisa que aconteceu muito, inclusive, com as pessoas que assumiram esse último concurso que você fez de Santa Catarina, Samara. Então, assim, cara, essa visão aí foi muito boa mesmo. Samara, eu quero que você dê uma diferenciação. Você vai saber fazer isso, porque 2012, quem fez concurso foi o próprio tribunal, né? 2012, Foi Santa para o Catarina? tribunal. Próprio tribunal.
Ah, tá, mas dá para você fazer. Agora, esse de 2019, que eu e você passamos, mas foi anulado a primeira fase, a gente já estava Sim. preparando para a segunda, já Eu tinha até tava marcado feliz a da vida. revisão do CPM, né? Uhum. Tinha Já muito tava dinheiro. quase matriculando já na revisão, né? Caraca, oh, a revisão ia matar. A primeira fase, umas 200 pessoas e nós Foi íamos muito comandar bom. essa revisão. Inclusive, essa revisão acho que ia ser de 1 ou 2 semanas, né? Que eu nem gostei de Santa Catarina, né? Nossa. Então, assim, Samara, para dar uma dica para a galera, seguinte, ó. Quais as diferenças que você vê entre a banca IESES, que continuou fazendo muito concurso para cartório, e que foi a banca que nos testou em 2019, e a Vunesp? Que você passou nas duas, tanto na primeira fase de Santa Catarina como na primeira fase do Rio Grande do Sul. Tem diferença entre as duas? Tem que ficar atento? É, eu acho que o estilo de prova, né, é um pouco diferente. Eu gostei muito de fazer as provas da Vunesp, me identifico mais com as provas da Vunesp. Tem muita gente que às vezes passa numa banca, num concurso que a banca IESES e não passa na Vunesp, né? Porque vai muito do estilo de prova. Então, a Vunesp é uma banca que tem um estilo de prova que eu gosto de fazer. Pergunta mais a lei seca, pergunta jurisprudência também, mas eu gosto é da lei, sabe? Eu gosto de, adoro direito civil e cai bastante civil, bastante empresarial. Eu me identifico talvez mais por isso, porque é a área que eu gosto que eles mais cobram. Mas a IESES, eu já não, preferencialmente, né? Já não cai muito no meu gosto, mas. Porque a IESES, qual foi a última prova que a IESES fez mesmo? Foi no Paraná, não foi? Não. Não me recordo agora exatamente, mas eu sei que com as provas da Vunesp eu me identifico melhor por esse motivo, cobra mais a lei seca, só que muita gente já não gosta muito porque tem muito decoreba de lei, né? Aí vai muito do estilo de prova. Mas fazer as questões da Vunesp ajuda muito, eu vi muita questão repetida de provas que eu já tinha feito anteriores, então isso me ajudou bastante. Perfeito. E outra coisa, Samara, você sempre fez as nossas revisões. Eu vejo que tem gente nova chegando aí. Pessoal, aqui eu estou entrevistando a Samara, mas nós somos um curso, né? CPM, curso Paulo Machado. A gente prepara pessoas para passar em concurso de cartório, inclusive tem liderado nos últimos 3 anos essas aprovações. Nós vamos falar sobre isso, mas a intenção aqui é primeiro gerar conteúdo. Serão várias lives. Você não vai me escutar aqui nesses primeiros momentos fazendo propaganda, ó, faça o curso tal, tal. Não, não vai escutar. Primeiro é entregar conteúdo para você, deixar você crescer, tirar essa chupetinha da sua boca, fazer você literalmente ficar fortalecido. Hoje à noite vai ser só para mostrar quais são os próximos concursos. Vou falar como você está para a primeira fase, segunda fase, para a prova oral, todos esses detalhes. Então, curtam bastante aqui essas dicas, vá anotando no seu caderno, porque foram anos, anos, anos de estudo da Samara, anos de estudo que eu venho fazendo aqui só para levar você pelo caminho mais rápido para aprovação, ok? Ao todo vão ser 27 lives, tá? São 3 lives por dia durante 9 dias consecutivos, ok? Se ligou no movimento? Vamos lá, senhores, então olha só. Samara, vamos falar um pouquinho aqui sobre essa reta final. Olha só, sobre essa reta final. O que que acontece? Reta final que eu digo assim, quando está chegando perto da prova. Você já participou de algumas revisões com a gente? Acho que Rio Grande do Sul e Santa Catarina, você deve ter participado das duas, né? E o que acontece? Qual que é a importância ali na reta final? De você separar uma semana, separar 2 semanas? Qual a impressão que você tem de aumento de nota pelo fato de você dar uma focada no final? Que a gente acabou de falar, a gente não está pregando aqui 10 horas, 12 horas. Eu vejo pessoas falando, poxa, mas eu tenho filho, eu tenho isso, eu tenho aquilo outro. Elas vão se assustar quando elas verem as minhas alunas que têm 5 filhos e estão passando entre os primeiros lugares do concurso de cartório, né? Isso não atrapalha. Mas na reta final, como que você sente a diferença de você dar aquela apertada final e separar ali 3, 4 dias, sentar o pau fazendo exercício. Você sente muita diferença?
Sim, eu sinto bastante diferença. Eu acho que é extremamente importante, assim, Paulo, porque é o foco, né? Porque quando a gente está ali na reta final, na véspera de prova, eu acho muito importante focar, sabe? É esquecer do mundo. Ah, tiro uma semana de férias do trabalho, sempre tirei. Boa. Na verdade, todas as minhas férias, desde que eu comecei a estudar para cartório, foram para estudar. Deixa eu pegar férias ali na véspera da prova e dou um gás, sabe? E aí eu acho importante para mim, porque eu foco muito, eu fico concentrada na prova. E fazer aquelas aulas de vésperas até que tu faz, que a gente se concentra lá, a gente fica lá confinado no hotel só estudando. Às vezes eu tenho essa pessoa falando, ah, mas isso não pode gerar um pouco de ansiedade? Talvez. Mas é importante a gente revisa, sabe? Ai, revisão, revisão. Então, a gente está ali, a gente lê a questão. E ler a legislação ao mesmo tempo, troca ideia, então eu acho bem importante. E uma coisa, Paulo, que eu gostei muito, eu já fui, tá? Em revisões de véspera de outros professores. E mas o que eu gostei, depois que eu comecei a fazer contigo, né? Acho que todas as últimas que eu fiz foi contigo, o que eu gostei foi que é foco, sabe? A gente não fica discutindo jurisprudência e doutrina numa revisão de véspera. Porque isso eu já vi em outros cursinhos que não dá. Se tu for discutir cada questão, a gente não vai sair do lugar. E eu acho isso bom, porque a gente consegue ver muito conteúdo em pouco tempo e a gente consegue revisar muitas questões da banca, né? Porque eu sei que tu foca bastante nas questões da banca, o concurso que a gente vai fazer daqui 2 dias, no outro dia. E além de entrar no clima do concurso, ajuda muito a memorizar, aprende como a banca formula a prova e relembra, né? Porque tem muita coisa que tu já estudou há muito tempo e que tu às vezes veja ali uma questão e bah, eu sei disso, nem sabia que ainda lembrava, sabe? Então Boa. eu acho bem importante focar ali na véspera da prova e resolver bastante questão, continuar lendo a lei seca, porque isso faz a memória ficar fresca. Então, para mim, é importante. Exato. Uma coisa que eu percebi, uma coisa que eu percebi, Samara, eu passei, ó, 14 vezes em 14 estados na primeira fase. E aí, o que que eu percebi, ao fazer essas revisões? Que essa uma semana antes da prova, você muito focado, às vezes é melhor do que aquele cara que fica ali 2, 3 meses estudando ali, às vezes 8, 10 horas, e quando chega ali na reta final ele desacelera. Porque esse estudo que você faz na semana da prova, ele vai para uma região do cérebro que a gente sabe que vai desaparecer se você não revisar. Mas antes dele desaparecer, você vai acertar a questão na prova. Com certeza você já acertou aquela questão da prova, que quando chegou na segunda você não lembrava mais caceta nenhuma. Porque você revisou no sábado, revisou na sexta. O pessoal não sabe, mas a gente passa por incríveis 200, 250 questões nessas revisões. É uma loucura, né? Eu contabilizo, Samara. Eu coloco assim, 1 minuto e 30, 2 minutos para cada questão. Por isso que eu acabo conseguindo fazer tanto, né? Então, uma dica O que Paulo fica já para a galera que está assistindo, Carol. É literalmente você fazer média de 100, 200 questões por dia, no mínimo, na semana da prova. 100, 200 questões de BOF. Você ia falar, Samara? Não, eu ia falar que já teve prova, inclusive nessa primeira fase de Santa Catarina que a gente fez lá, que eu tava de noite e eu disse, ah, eu vou dar uma lida penal e processo penal que não é muito forte do pessoal que gosta de cartório. Eu disse, não, penal e processo penal eu tenho que ler na véspera, porque apesar de eu já ter estudado na faculdade, já ter estudado bastante, como não é do meu dia a dia, a gente acaba esquecendo, não tem a prática de processo penal. E aí, o que que acontece? Na véspera da prova, eu vou lá e leio o Código Penal e o Código de Processo Penal, principalmente naqueles artigos que mais caem em concurso, que mais caem nos concursos de cartório, porque às vezes não dá tempo de ler tudo. E, Paulo, cai a letra da lei. Muitas vezes, eu trocando ideia com as minhas colegas de quarto, lá na véspera da prova, no hotel, vocês falam, vamos revisar dos crimes cometidos por funcionário público contra a administração pública. Vai cair. Vamos memorizar isso aqui. E no outro dia, tu vai lá e são 3 questões da prova, entendeu? E é leitura de véspera. Não quer dizer que eu só estude na véspera, entendeu? Mas relembrar é muito importante, porque cai na prova. Mas, nossa, Mara, só para você ter uma ideia da importância disso,
Você sabe que o Gabriel Abad é nosso aluno e foi o primeiro lugar no último concurso do DF, antes dos títulos. Eu sempre comento aqui nas Sim. lives. E aí, sobre esse assunto, eu estou sempre conversando com ele. Aí, quando faltam 2 semanas, ele manda uma mensagem para mim e fala assim: vou começar. Aí eu: começar o quê, doido? Quando eu não sabia, né? Vou começar o terror aqui. Eu falei: como assim? Aí eu fui perguntando para ele. 2 semanas antes, ele fala que é o momento mais importante para dar o up de nota. Ele falou assim: Paulo, em 2 semanas eu sempre aumento 15 a 20 pontos na minha nota. Por quê? Eu vou literalmente, ele faz um mapeamento daquilo que ele menos sabe que mais vai cair. Então ele esquece aquilo que ele já sabe, que ele com certeza vai acertar, e parte para cima daqueles e parte para cima daqueles pontos que ele mais precisa evoluir. Foi aí que ele teve a ideia. Foi aí que ele teve a ideia, literalmente, de estudar as chamadas leis estranhas, que, para quem não acostumou com a expressão ainda, ele chama de leis estranhas aquelas que ninguém quer estudar, aquelas leis que estão sempre dentro de casa, mas que ninguém bate o olho. E no concurso de cartório, o cara pergunta esse negócio, é impressionante. Então, nas 2 últimas semanas, ele senta o pau. Então, muitos de vocês aqui que já ficaram por um ponto, que já ficaram por, às vezes, até por 5, 10 pontos, se vocês tivessem acatado essa dica que nós estamos dando aqui, já teria feito a diferença e já teriam sido aprovados. Ah, Paulo, vou ficar um pouco nervoso e tal. Cara, aprenda a controlar essa parada aí. Eu lembro que na véspera do concurso de Rondônia, esse que eu estava comentando, Samara, que eu fiquei lá entre os 10 primeiros, na primeira fase, eu tirei a quinta maior nota. E o que que acontece? Eu fiz uma revisão de véspera, onde eu resolvi, acho que, 150 questões. Dessas 150, cerca de 30 questões estava na prova. Foi a coisa mais louca do mundo. O pessoal falou que eu estava no Nossa. gabarito da prova. Então, assim, fica essa dica pesada para vocês de véspera de prova. Nas 2 últimas semanas, você pode aumentar 10 a 15 pontos. E a gente está falando de concurso de cartório, mas eu tenho certeza que serve para magistratura, tenho certeza que serve para a OAB. Inclusive, vou aproveitar aqui que você está aqui, Samara, para falar com a galera. Samara, você passou ao mesmo tempo na primeira fase da OAB e na primeira fase do concurso de Santa Catarina. Qual a dica que você Sim. tem para a pessoa que está aqui, inclusive tem aqui, que está estudando para a OAB? Porque eu, particularmente, defendo o seguinte: eu falo, cara, se você for esperto, você não vai estudar para a OAB. Você vai estudar para o concurso que você quer passar. Porque se você tiver pronto, meu chapa, para passar na primeira fase do cartório, na primeira fase de delegado, de juiz, eu defendo cartório, né? De cartório, óbvio que você vai arrebentar na primeira fase da OAB. É uma consequência, meu chapa. Você aproveitou isso? Faz sentido para você? Sim, porque os editais de concurso, principalmente ali no concurso de cartório, ele não cobra só legislação específica de notarial e registral, né? Então, para quem já está na área aí estudando há algum tempo, a gente sabe que cai constitucional, administrativo, civil, processo civil, penal, processo penal, cai todo direito, na verdade, cai todas as matérias que também vão cair na OAB e mais as específicas de cartório. Então, ao mesmo tempo que eu estudava para cartório, eu estava estudando para a OAB, né? Então, o estudo ele conseguiu ser aproveitado para os dois concursos, e para mim foi ótimo, né? Imagina. E deu coincidência depois até que a segunda fase caiu na mesma data. E aí eu acho importante também, Paulo, e eu vou dizer que eu não passei na segunda fase sozinho, eu fiz cursinho também na segunda fase da OAB e na segunda fase de concurso de cartório. Porque os professores, eles te dão o caminho das pedras, tu não precisa reinventar a roda, entendeu? Eu acho isso muito importante. Tem muita gente que perde muito tempo pensando em como estudar para fazer uma segunda fase ou da OAB ou de concurso de cartório. E isso já, as pessoas já estudaram, já sabem como fazer, entendeu? Então eu acho bem importante fazer o curso, pegar as dicas preciosas dos professores que já sabem, que já passaram por isso, e apenas praticar, né? Foi o que eu fiz na segunda fase do Rio Grande do Sul que eu passei, que eu fiz o curso que o professor deu, que foi Fórmula. como é que é o nome do curso? O Fórmula da Fórmula da segunda Segunda fase. Fase, isso mesmo. Samara, Aproveitei bastante. inclusive vou aproveitar que você falou aí. Fala, por que que o Fórmula da segunda fase de concurso para cartório fez sentido para você, passar na segunda fase do Rio Grande do Sul? Como que te ajudou?
Então, Paulo, é aquela, foi o que eu te falei, é meio que a receita do bolo que vocês não, né? É, eu achei muito importante a questão de resolver as peças, resolver as questões discursivas, escrever as peças e o feedback que vocês dão para nós. Porque quem está fazendo a peça, quem está resolvendo a questão, a gente não consegue identificar o próprio erro. E é necessário que outra pessoa corrija e diga onde estamos errando. E são com os nossos erros que a gente vai melhorar. Eu preciso saber onde estou falhando para que eu possa evoluir e não cometer mais aquele erro. Então, eu achei bem importante porque eu aproveitei bastante o curso, fiz praticamente todas as questões, todas as peças, e a correção me ajudou bastante, porque eram coisas simples que às vezes eu não enxergava que eu estava falhando naquilo, sabe? E isso me fez aumentar a nota depois na realidade da prova. Então, foi bem valioso para mim. Legal, sensacional. Você lembra que lá no Fórmula a gente tem o passo a passo, né? O que que você vai fazer no dia 1, o que que você vai fazer no dia 2, o que que você vai fazer no dia 3? Tem a semana das peças, tem a semana das questões discursivas, tem os possíveis temas que serão cobrados. Como que essa organização, esse passo a passo faz diferença, o Samara? Não só para a segunda fase, né, como você inclusive já falou, né, que é meio que uma receitinha. Eu só estou intensificando aqui para falar da clareza que a galera precisa do que fazer no dia 1, do que fazer no dia 2. Se você pegar o nosso curso, na verdade, o Máquina da Primeira Fase, o Fórmula da Segunda Fase, que é para a prova escrita, ou o Segredo da Prova Oral, que é para a prova oral, em todos eles eu me preocupo com isso. Eu falo, cara, você vai fazer isso aqui no dia 1, isso aqui no dia 2, isso aqui no dia 3, isso aqui no dia 4, e o material é isso. O trabalho do cara é sentar a bunda e estudar. Tem que estudar, Porque, exato. literalmente, se for pro cara pegar. Porque, assim, é muito louco, né? Tipo assim, tem pessoas que o cara entra no curso, ele tem mais trabalho do que se ele não tivesse. Mas eu não, tem essa atenção. Eu acho que o principal diferencial dos nossos cursos é justamente isso: a didática. A didática. Então, saber o que vai fazer no dia 1, 2, 3, 4, 5 faz diferença, Samara, na hora da preparação? Sim, porque é a questão de evolução do conhecimento, né? A gente vai. Porque, por exemplo, no início tem as aulas, daí depois vocês explicaram, né? Tu explicou pra gente o passo a passo de uma escritura pública, como que ela deve ser feita, a teoria, para depois a gente começar a aplicar e escrever e ir na prática, né? Então, eu acho assim, ó, que é a evolução do conhecimento e que tu já dá tudo Perfeito. pronto, na verdade. Então, é só seguir. É uma orientação, é um mentor de como fazer a segunda fase. E seguindo o que está ali, eu acredito que a pessoa vai ficar bem preparada, vai chegar na prova mais segura, né? Não vai ficar perdido, vai saber organizar o tempo, porque o tempo conta muito numa prova de segunda fase. Muitas vezes a gente se perde numa questão extremamente complexa que tu não consegue resolver e acaba perdendo muito tempo, sendo que tem outras questões que às vezes valem a mesma pontuação do que aquela que tu perdeu um monte de tempo. Isso tudo são dicas que eu absorvi do Fórmula da segunda fase e que me ajudaram muito a crescer na prova escrita também. Então. Sensacional. Oh, Samara, tem uma pessoa que perguntou aqui assim: qual a dica que você daria para uma pessoa que está no primeiro semestre do curso de Direito? Se você tivesse no primeiro semestre do curso de Direito e já tivesse essa consciência que você tem hoje, o que que você faria já no primeiro semestre? Ah, Você já ia esperaria. começar a ler a lei 6.015. E deixa eu te falar: você esperaria. Para começar, você esperaria se formar para começar a fazer os concursos ou você já começaria imediatamente? Eu acho que a base, né, inicial para começar a fazer os concursos, a gente tem que ter. Não adianta também a pessoa só pegar e sair fazendo prova sem nunca ter lido a lei de registros públicos, por exemplo, né? Então, assim, com sinceridade. Ah, primeira fase do curso de direito, já conheço o concurso de cartório? Que bom, porque eu só conheci quando eu estava no final, né? Então, assim, se a pessoa já teve essa oportunidade de conhecer essa realidade no início, já começaria estudando a legislação do edital do concurso, né? E já a partir do momento que eu tivesse uma base da lei seca, eu já começaria a fazer as provas, me inscreveria, não esperaria me formar para depois começar a fazer o concurso. Samara, sabe qual que é o muito louco disso? Eu vou um pouquinho além.
Porque o que que acontece? A gente tem alguns históricos de primeira fase em concurso de cartório, onde nem sequer foi cobrada a Lei 6.015. Eu não sei quem que eu entrevistei esses dias, que o cara não sabia nada de Lei 6.015 e acabou caindo, sei lá, acho que caiu tipo cinco questões, o que acabou predominando foi Foi o último concurso que teve, acho que foi no Paraná, não foi? Primeira fase do Paraná, que não caiu a 6.015. Cara, e o que caiu de notarial registral foi extremamente simples, né? Então, por isso que é muito louco, porque o que acontece? Quando vocês, olha só, quero que vocês que estão ligados aqui saibam de uma coisa. Quando vocês se inscrevem para uma prova e vão fazer, você é capaz de ler a 6.015 em um dia. A primeira vez que eu li a 6.015 foi em um dia. Então, assim, o meu conselho para vocês é, cara, vocês precisam ter alavancas. A primeira prova que eu fiz em 2013 foi no Espírito Santo, concurso realizado pelo SESP. Eu não tinha nem lido o edital. Mas o que que eu entendi que eu tinha que fazer? Eu tinha que literalmente jogar o chapéu do outro lado e dar um jeito de buscar. O que que eu fiz? Eu queimei as pontes. Então, se vocês que estão aqui querem ser titulares de cartório, querem passar nesse concurso, meu primeiro conselho para vocês é, cara, tem que queimar ponte. Tem que fazer inscrição no concurso. Enquanto você não fizer inscrição num concurso de cartório, você está fora do jogo. No Distrito Federal, conheço algumas pessoas, tem um cara que ele prestou concurso, ele estava no meio do curso de Direito. Aí, enquanto ele terminava o curso, inclusive ele teve que antecipar 2 anos para assumir o cartório para poder dar tempo. Então, assim, é o que a Samara falou. O que você precisa é ter coragem de pegar a lei, se você está no primeiro, no segundo, no terceiro semestre, e sentar o pau para estudar. Porque, por exemplo, o cara que fez o concurso do cartório do Rio Grande do Sul 2015, ó, 15, 16, 17, 18, 19. 5 anos. Então, em tese, o cara do primeiro semestre, ele conseguiu o feito de passar na primeira fase e foi fazendo o concurso, na hora de assumir, ele já estava pronto. Então, cara, é muito louco, sabe? Então, assim, eu tenho um aluno também, o Osvani, do Paraná, que está ajudando já há muito tempo. Então, assim, antecipem, façam como a Samara fez. Antes de formar, já tinham passado na primeira fase. Então, assim. E como é que era a tua cabeça, Samara? Se lá sem formar já tá estudando para um concurso desse? Que muita gente nem conhecia, com certeza, da tua faculdade, né? O pessoal não ficou perguntando, não? Curioso? Muita gente não sabia nem o que um cartório fazia. Muita gente. Inclusive, o meu TCC, eu fiz na área, cartorária também, e foi novidade na banca, assim, É mesmo? porque Você é mesmo. lembra o É tema? bem difícil, assim. O meu tema foi a publicidade no direito registral imobiliário. Eu lembro. Tema até Fui hoje muito bastante bom. Questionada, até porque como o assunto era novo, né, diferente para os professores e para o meio acadêmico, então, mas na época, assim, eu fiz o concurso, não tinha, assim, a certeza de que eu ia passar, sabe, mas não, eu vou aproveitar a oportunidade e vou fazer, eu tô trabalhando, tô estudando para a OAB, tô estudando, vou estudar para o concurso também, já aproveito, estudo para as duas coisas e vou fazer. Eu fui, sabe, assim, aproveito a oportunidade. E eu fiquei surpresa, realmente, quando eu passei, eu disse, nossa, vou para uma segunda fase, o que que eu faço agora? Eu nunca fiz uma segunda fase de concurso, mas fui atrás, vou estudar. Legal. Alguém já disse que o segredo do sucesso é começar antes de estar pronto. Anotem essa frase aí. O segredo do sucesso é começar antes de estar pronto. Eu não estava pronto, reprovei, inclusive, nessa primeira fase, já reprovei em outras primeiras fases, inclusive no Rio Grande do Sul. Mas deixa eu falar uma parada aqui para vocês. Um campeão. Ele é literalmente a soma das suas experiências. E nessas experiências, você vai ter aprovações e você vai ter reprovações. Existem reprovações da minha vida que foram épicas, mas que serviram para me levar até a aprovação que eu cheguei no concurso de cartório. Então, é por isso que tem uma frase que é muito poderosa que eu sempre falo, que é a seguinte: quando desistir não for uma opção, a sua aprovação será
absolutamente inevitável. Então, imagine se a Samara tivesse parado no meio do caminho por conta de uma reprovação na prova oral de Santa Catarina. Ela não teria passado na prova oral do Rio Grande do Sul. E imagine se ela tivesse parado lá atrás. Ela não estaria agora esperando mais uma prova oral no estado do Rio Grande do Sul. Então, Samara, Exato. já vou começar a te agradecer aqui. O tempo passa rápido, né? E assim, Passa cara, voando, foi de uma gentileza gigante você compartilhar um pouco da sua experiência aqui com essa galera. Foi muito top mesmo. Obrigado pela sua participação. Não sei se você viu a Bruna Bombardelli, Marcela Pazuki, essas queridonas aí, que é da sua Paulo. gangue, né? É a Toda a minha tua gangue, turma. a nossa gangue do Sul, né? Nas provas diversas, a gente sempre senta junto ali. Mas são amigas, Paulo, que a gente vai. São amizades que a gente vai ganhando ao longo do caminho, porque é uma trajetória que eu acho que ninguém chega a lugar nenhum sozinho, né? Então, o concurso de cartório me trouxe amizades que eu jamais esperaria que eu encontraria na vida, sabe? A Marcela é uma amiga, assim, que eu ganhei de presente. E eu conheci ela na primeira fase de concurso de cartório, há 6 anos atrás, 6, 7 anos atrás, e até hoje a gente é assim, tipo, amicíssimas. E a Bruna eu também conheci uma querida no concurso de cartório, minha amiga também. E é como tu falou na tua frase, que é o teu lema ali, né? Quando desistir não for uma opção. Eu acho que passa quem não desiste. Resumindo, né? O que tu disse, passa quem não desiste. Porque assim como Exatamente. tu já reprovou, eu já reprovei em provas, né? Claro, reprovei algumas vezes, mas não desisti porque eu acho que tudo é um aprendizado e o nosso conhecimento é uma escadinha, né? E também não tenho medo de compartilhar o que eu sei, eu ajudo colegas de profissão, eu compartilho quem. Muita gente vem perguntar para mim como que se estuda para concurso de cartório, e eu não tenho medo de compartilhar o que eu sei porque o meu conhecimento Boa. ninguém vai tomar. Né? Então eu fico feliz em poder ajudar as pessoas, em poder compartilhar aquilo que eu sei, porque eu já aprendi com alguém, né? Já teve alguém que me ajudou, que me ensinou. Então é isso aí, eu acho que é uma caminhada, é focar no objetivo e não desistir. Quem não desiste, consegue. Sensacional. Samara, muito obrigado pela sua participação. Conte comigo Eu nos que grupos agradeço a gratuitos. oportunidade, Paulo. Tamo junto, um abraço. Você tá falando de Santa Outro. Catarina, né? Então, hoje especialmente estou em Canoas, no Rio Grande do Sul, Ah, mas você tá eu em moro Canoas? também em Sombrio, Santa Catarina, que meu esposo mora em Canoas, daí hoje eu tô aqui na cidade dele. Na verdade, eu moro uma semana em Canoas e uma semana em Sombrio, eu sou gaúcha e catarinense ao mesmo tempo. Que legal, dois Hoje locais eu tô na maravilhosos. cidade da Bruna. Ah, da Bruna. Inclusive, eu vou receber essa semana aqui uma pessoa do Rio Grande do Sul. Até vi ela aí, a Priscila, que foi aprovada agora no concurso da Paraíba. Está esperando lá para poder escolher o primeiro cartório da vida dela, para ela Não. compartilhar um pouco da história dela. Na verdade, para quem está aqui, gente, para quem está aqui, saiba, ó, durante essa semana, todos os dias, às 12 horas, eu vou estar aqui com alguma pessoa que já teve a oportunidade de ser aprovada em concurso de cartório. Às 6 horas, eu vou estar falando sobre temas poderosíssimos, 6 horas da manhã, e às 18 horas também. Ó, a Priscila aí, ó. E às 18 horas hoje, inclusive, eu vou falar quais são os concursos e os cartórios que vão rolar aí nos próximos meses, 2020, 2021, né? 2020, 2021. Vou falar sobre esses concursos. Cara, essa live das 18 horas hoje está recheada. Separei detalhes importantíssimos, tá? Deixa eu falar uma coisa para vocês aqui, senhores. Ó, deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. Cadê? Me dá o celular aí, gente, com o vídeo. Cadê? Me dá aí. Ó. Gente, ó. O pessoal tá preocupado ali com a live cortar. Só que o Instagram ele reconhece quem trabalha mais, né? Como eu trabalho mais do que os outros, o meu Instagram ele não corta com uma hora, tá, gente? Só pra vocês saberem. Eu toco 2 horas aqui no Instagram tranquilamente. Mas a gente combinou aqui, eu chamaram pra gente ir 1 hora, então a gente vai encerrar agora. Mas, ó, deixa eu pedir uma coisa para vocês aqui, senhores.
Eu vou responder mais duas perguntas depois do que eu pedi aqui para vocês, tá? Então, continue aí que eu vou responder mais duas perguntas. Site, o pessoal tá apertando site. Site é curso Paulo Machado, tá, gente? Ó, só um minutinho. Ó, eu quero que vocês venham aqui, ó. Quero que vocês venham nesse vídeo aqui, ó. Onde eu tô aparecendo com a Samara. E eu quero que bater 100 comentários, senhores, em 5 minutos, tá? 5 minutos depois dessa live, tem que ter 100 comentários aqui. Vocês agradecendo a Samara pela participação dela. Não só agradecendo, como marcando outras pessoas lá, ok? Então, ó, vamos lá. Agradeça aí um comentário lá e marco mais umas duas pessoas, que a gente vai bater 100 comentários em 5 minutos. Perfeito? É nesse aqui, ó, que eu tô aparecendo com ela, tá no meu Instagram. E nós já anunciamos aqui, pessoal, ó, o vídeo da noite. Vai ser essa live às 18 horas. Eu vou falar sobre essas 1.619 vagas. Ó, já, eu quero que vocês marquem pessoas para poder participar, tá? Curtam esse vídeo aqui também e marcando pessoas. Então, ó, é simples. Dois comandos só. Agradeço a Samara. Gratidão, isso é uma coisa fantástica, né? Ser grato. Agradeço aqui, vamos bater 100 comentários. E aqui, ó, você marca umas três pessoas nesse vídeo aqui para que elas possam participar à noite. Ok? Samara, obrigado mais uma vez pela participação. Tamo junto. Fica comigo aí, vamos responder duas perguntas e aí eu te libero. Sim, Vai, gente, vamos lá. claro. Duas perguntinhas aí. O pessoal pergunta. Já perguntaram até sobre o concurso da PM aqui. Manda aí, gente. Pergunta aí, vai. Duas perguntinhas. Eu respondo uma, Samara, outra. Legal. Não vou esquecer. Ó, eu sou chantagista, hein? Não esqueçam de comentar lá, não. Olha lá, manda aí. Vocês estavam perguntando igual uns loucos. Senão eu vou pegar aqui em cima. Vou É ficar melhor perto. ficar atrás. Se aparecer embaixo, Ô, eu vou Paulo, ficar. aproveitando aí a oportunidade, Tá? teve até gente pedindo para eu mandar abraço na live hoje. Ah, manda, por favor. Ó, Débora, um abraço, um beijo, minha amiga também, concurseira. Você vai lá e assiste a live, ela não presta concurso de cartório, mas eu falei que as dicas servem para qualquer concurso, e vai que ela se interessa, né? Com Então, certeza. beijo para Vou minha aproveitar. família, que está todo mundo ligado, assistindo também. Ah, que legal, que maravilha. Ó, o pessoal perguntou aqui. Um abraço aí para Débora, um abraço para sua família. Eu vou aproveitar para mandar aqui também. Qual lugar mais fácil para passar no concurso de cartório? Ó, deixa eu te falar uma coisa. Você tem que pensar assim: o concurso que tem mais vaga, teoricamente, vai ser o mais simples. Fácil você não vai encontrar nenhum, mas mais simples é, sem dúvida, aquele onde você tiver mais vagas. Por quê? Se você tem, de repente, 200 vagas, como vai ter no concurso de Santa Catarina, é óbvio que é mais simples você se encaixar dentro de um concurso com 200 vagas para cartório do que no concurso do DF, que teve 3 vagas no último concurso. Então, às vezes, Santa Catarina, que é um local, às vezes, a prova de Santa Catarina, ela estava até mais difícil do que a do Distrito Federal, mas é mais simples passar porque tem 200 vagas. Então, fique de olho, porque às vezes você só está fazendo aquele concurso que tem 10 vagas, 20 vagas, quando, na verdade, estão tendo outros concursos, como, ó, próximo da Bahia deve ter umas 500 vagas, Minas Gerais deve ter umas 500 vagas, o próximo, Santa Catarina, 200 vagas, Alagoas, 200 vagas. Então, concursos, inclusive, Norte e Nordeste, eu tenho visto que não tem passado de 3, nunca tem passado de 5 mil pessoas. Nordeste geralmente fica ali entre 3 e 5 mil pessoas. Concursos do Sul geralmente tem mais procura, porque talvez as próprias pessoas que estão ali fazem muito concurso, ou sei lá, se as pessoas se interessam muito. Mas eu estou falando isso pelo número de inscritos, tá? Você pega o número de inscritos em Alagoas, tem entre 3 mil e poucas pessoas. O último concurso do Rio Grande do Sul, acho que tinha umas 7, 8 mil pessoas. Tá? Mas vai de prova para prova, de como você se encaixa. Então, não sei nem se é a melhor pergunta, mas respondi de uma forma aí que dá para você ter uma noção. Você arrisca algum lugar que é mais fácil, ou Sabrina? Ou Samara? Não, só eu deixo pra te responder. A gente acha, né? Assim, aí depois vai lá e toma uma porrada, né?
Onde fica sabendo se os editais estão abertos? Porque não é um concurso muito divulgado. É o que eu falo. Entra nos meus grupos aí do WhatsApp, que você vai se dar bem. É, a gente divulga mais rápido que as próprias bancas. A gente fica sabendo até antes, tá? É, se você não está em algum dos nossos grupos aí, eu acho que deve estar, né? Porque chegou aqui nessa live. Mas é, me manda uma mensagem no direct aí que a gente responde agora, imediatamente, com o grupo para você entrar. Essas Pessoal, provas. eu estou perguntando ali quanto tempo que a gente estuda líquido para concurso de Boa. cartório. É uma pergunta interessante. E isso depende muito da situação. Mas, assim, hoje eu estou estudando em média 2 horas por dia. Eu estou acordando cedo ali entre. Eu acordo 5, 5:30 e estudo até as 8 horas. Dá mais, dá 2 horas e meia, 3, mas é de 2 a 3 horas por dia. Que é o que eu consigo atualmente diante da minha rotina de trabalho. Então. Samara, Para o conciliar Pedro Ba... família, trabalho e estudo, tem que ser. Samara, o Pedro Balheiro deu uma resposta épica para isso. Quantas horas precisa para passar? O Pedro falou assim, cara, as horas que precisa são as que você tem. Se você só tem duas, vai com duas. Se você tem quatro, vai com quatro. Se você tem oito, você tem oito. Entende? Exato. Porque tem pessoas, ah, eu que estudei 8 horas e tal. Tá, mas tem gente que passou então duas, estudou três. Depende da base de cada um, depende se encaixa a prova pro cara ou não. Então, fiquem ligados nisso, tá? E também Trata. uma outra dica importante, Paulo, é o estudo com qualidade. Muitas vezes as pessoas se apegam em tempo de estudo e não na qualidade do estudo. Na E qualidade eu do acho estudo. que o teu tempo tem que ser limitado à quantidade que tu consegue absorver de conteúdo. Porque muitas vezes eu vou ficar 5, 6 horas estudando, mas não estou prestando atenção em nada. Eu estou lendo, estou com a cabeça em outro lugar. Então, assim, esse pouco tempo que eu tento aproveitar no máximo, porque é um Exato. tempo de qualidade. Essa falta de tempo, às vezes, é tudo que você precisa para você Exato. literalmente arrebentar, produzir em altíssimo nível. Em 2 horas e meia, eu consigo fazer 200 questões, mas tranquilamente. Mas assim, dá para dormir, acordar, fazer sexo com a esposa. Tá? Nossa. Ó, vamos fechar isso aqui. Quais são os requisitos para tomar posse? Para tomar posse, tem um mnemônico, meu: diploma na Coca, que cocô. Né? Diploma de bacharel em direito ou 10 anos de atividade cartorária, nacionalidade brasileira ou condição de português equiparado, concurso público, capacidade civil, quitação com as obrigações eleitorais e militares e conduta condigna. Esses são os requisitos. Banca de Alagoas é a VUNESP. Como é a escolha entre os aprovados, e se vai ter uma live só para isso. Perfeito, é isso. Gente, até às 18 horas vai ser no meu canal do YouTube, professor Paulo Machado. A única live que é no YouTube é das 18 horas. Às 6 da manhã, amanhã de novo, hein? Qual que é o tema de amanhã? Cara, então é isso. A Vanessinha falou assim: confesso que está desanimada. É porque você ficou pouco tempo aqui assistindo essa live e as outras. Até o final da semana. Pode ter certeza que você vai estar um vulcão em erupção, viu? A Deise falou: começar do zero é possível, querida? Essa semana é justamente do zero a titularidade de cartório, sem dúvida alguma. Terminou em 2010, eu conheço pessoas que terminaram. Ô, seus novinhos preguiçosos, entenda uma coisa: vocês vão ver pessoas aqui com 50 anos, com 60, com 70 anos. Eu tenho aluno com 79 anos de idade, Samara, que está estudando firme. E tem gente falando: será que dá tempo? Porque eu estou com 30 anos, porque eu tenho um ano. Eu vou dar uma surra em vocês durante essa semana, vocês vão ver o que que é isso. Tá? Então, assim, às 18 horas eu vou revelar, senhores, todos os concursos que vão acontecer em 2020, 2021. Ô, Valença, ô, acorda com a live das 6 da manhã também, que você vai ver que é top. Então, gente, ó, seguinte, vai lá naquele vídeo agora, vai lá naquele vídeo, deixa eu mostrar de novo, e vamos bater 100 comentários em 5 minutos. 1h15 eu já quero 100 comentários. Deixa eu mostrar de novo. Deixa eu mostrar que eu sou o cara do hábito, que eu sei que tem que ser fácil. Aqui, ó. Nesse vídeo aqui, ó, que eu tô com a Samara. Vamos lá comentar. Gratidão e marca duas pessoas lá. Cada um faz três comentários, vamos bater rapidinho. E no outro vídeo aqui, você marca pessoas para assistir essa live à noite. Samara, beijo no coração. Tamo junto. Beijo, Um abraço, Paulo. gente. Obrigadão. Tchau, pessoal. Um abraço. Um abraço. Que é live bombada. Vai abrir alto? Peraí, um segundo. Não.